E aí, DJ Blinks, lança as pura porra, só mandela original. O dia daqui tá tocando, isso é mandela. Moleque ruim. Anitta, você tem um tipo de homem que te atrai mais? Conhece meu nome? Fala pra ela, sozinha. Aquele cara que te deu tapa na cara, te pegou na cavalgada e suas pernas tremeu, ele sou eu. Desce gostoso, entendeu? Olha pro cara que te comeu. Porra, hoje o bagulho tá bom. Vai, vai com a xereca, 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 deixa. Te pegou na cavalgada e suas pernas tremeu, ele sou eu. Desce gostoso, entendeu? Olha pro cara que te comeu, ele sou eu. Desce gostoso, desce gostoso, desce gostoso, desce, desce, desce gostoso, entendeu? Xereca, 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 deixa, deixa. Porra, hoje o bagulho tá bom. Xereca, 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 deixa. Lanças pura porra, só mandela original. O dia daqui tá tocando, isso é mandela. Moleque ruim. Anitta, você tem um tipo de homem que te atrai mais? Pois esse é meu número. Fala pra ela, sozinha.